aí. Não vou, não. Não vou. Não vou. Aqui. Mentira. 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 Não. Foi orientado. Eu vou perder. Não. Eu vou perder. Isso eu tenho que pagar. Não. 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 Pra onde é que é levado isso aí, moço? Pra onde é que é levado isso, galera? Não faz isso, amigo. Eu tenho dois filhos, amigo. Não, pelo amor de Deus. Por favor. Pelo amor de Deus, por favor. Meu Deus. Me ajuda. Gente, me ajuda. Eu não tava vendendo nada. Eu tava... Pra onde é que vai esse colégio? Meu Deus, não faz isso comigo! Não faz isso, cara! Você é covardia! Você é covardia! Vou pegar esse dinheiro! Eu nem paguei! Eu tenho que pôr o dinheiro emprestado pra vender! Não é isso não! Não é isso não! Ele acabou de vender pro senhor aqui! É porque em trânsito vocês não podem aprender a mentir do meu irmão! Eu tenho que falar em público também! Entendemos a nossa orientação dele retirar! Nós fizemos a orientação primeiro dele retirar. Ele não quis retirar. Ah, tá. Poxa, não tem como. Ele vai virar ladrão. É isso que a sociedade exige isso. Está né? Trabalhando e ele não pode. Você viu o que aconteceu? O que foi? O cara está trabalhando. Está trabalhando. Isso aí é. Tinha que haver uma fiscalização pra ajudar e não pra prejudicar. Agora ele vai fazer o quê? Que vai pagar isso aí como? Coitado. Ele pode o dinheiro emprestado pra pagar isso aí, ó. Ele foi orientado, não sabe o que ele não quis. É, ele não parece assim pra pegar fogo, né? Poxa, em vez de pegar uma mula que se pega e sai, uma mula, a gente fez a orientação educadamente. Ó, o senhor retira pro lugar do senhor vender na praia. Broncou, pisou, a gente vai. Ah, vocês estão fazendo o trabalho de vocês, a prefeitura que tá errada. Eu vou perder minha mercadoria. Eu não fiz nada. Eu não questionei. Nem abordei teu. Aí ele é do governo também. Ele é do. Ele foi. Eu quero me dar. Me dá, meu amigo. Vai dar um nome aqui. Vai dar um nome aqui. Vai pegar o carrinho. Vai pegar o carrinho. Olha aqui, eu vou te dar o tempo. Pode dar, que ele vai te dar o carrinho. Assina o documento aqui. Assina aqui, vai te dar um comprovante aqui pra tu pegar o carrinho. Se der, a gente vai embora, ele vai ficar sem. Está aí, Denis. Vai lá, vai lá, vou pegar o carrinho. Você vai te dar um comprovante, ele vai tudo lá pegar o carrinho lá. Vai lá, vai lá, vai te dar um comprovante pra você pegar o carrinho lá. Vai lá, vai lá, vai lá. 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 Vai lá, Palmas da Pedro II 111, lá no São Cristóvão, tá? Vou deixar o endereço que falou, estou resgatando, tá? E a 3 dias. Vai esperar, só ele que eu vou.